estacionar e chama por táxi. Sim. O passarinho 2235 está descendo o táxi, 30 a bordo, 5 horas e 15, alterna Ribeirão. Mensagem. Passarinho 2235 iniciou o táxi, está com 30 no POB, 5 horas e 15, Ribeirão Preto. Ciente da posição do azul 2560. Paciente, vai ingressar na pista e vai olhar e manter na 15. Já está neste ponto de espera aguardando a posição do 2235. Só 2560, vamos ligar. Confirma, azul 2560. Ô, confisco, 2560 tá no solo. A gente vai aguardar na pista o ingresso do Passaredo. Após mais um ingresso, a gente livre da pista, ok? Sim. Passaredo 2235, vento no 00 graus, 05 nós. Ajuste 1908, temperatura 3 graus, hora certa 59. Reporte alinhado. 18, ingressou na pista, vai informar ali pronto, 2235. Para o táxi, o passarelo 2231, onde está com 37 POP, 3 horas 25, alternando Aracaju. Vento 090 graus, 02 nós, ajuste 1098, temperatura 31 graus. Tráfego do azul 2560 já no solo para livrar pista. Outro tráfego do passarelo 2235 no táxi para a cabeceira 105. Há um terceiro tráfego, o Papatango Vitor, quilo delta, procedente de Salvador, mantendo uma centena este mano pouso aos 2530. O passarinho 2231 vai aguardar o azul parquear e nós iniciaremos o caso. Visou azul 2560. Azul 2560.